Fala galera, nós somos a banda P9 e a gente está aqui com uma leitora da Toda Team que vai fazer algumas perguntas pra gente. Vamos ver o que ela tem pra falar. Oi, gente. Oi. Você tem namorada? Foi de novo. Michael. Eu tenho Michael namorada. Tem namorada. Eu tenho namorada. Ele é o único da banda que namora. Não. É quase um casamento. Você tem alguma tatuagem? Temos. É pra mostrar? Não, deixa no segredo. Não dá. É no segredo, mas eu tenho duas tatuagens, o Johnny tem uma. Eu tenho o tem duas. Não, o que não tem, eu tenho duas. Mas o que tem um piercing. Não, tô brincando. Pra onde vocês viajaram e, tipo, gostaram, assim, a melhor viagem do tempo? Juntos? Acho que a viagem. Mas, cara, pra mim, mesmo não sendo junto com você. Tipo, não tem como, não. Não, mesmo considerando outras viagens, a melhor viagem foi de Nova York. Foi Nova mais York, marcante pra gente. Foi. Mas agora, fomos das quatro. Toda viagem aqui pra São Paulo é muito legal, eu gosto, sabia? É verdade. A gente vem pra cá porque, tipo, parece que é outro país, apesar de ser tão perto, né? O clima, tipo. É. Porque tem uma vibe de Nova York. É, total urbano, sabe? O Rio, total natureza. É completamente diferente. Muito bom mesmo. Então acho que São Paulo é uma outra viagem que a gente gosta, né? Bastante. Como foi a experiência de gravar um CD? Então, foi bem corrido. A gente gravou em tempo recorde, em 21 dias, lá em Nova York. Foi ralação, porque a gente ficava, tipo... A gente entrava que horas mesmo? Uma da tarde, saía 5 da manhã, tipo, era direto. A gente só... Sem dormir às vezes. Sem comer, só parava pra comer às vezes. Mas se você fosse cantar logo depois, era melhor comia, comer. Né? Não. A gente ficava sem comer, eu acho que... Era realmente bravo. E sem contar que era muito bom. A gente estava em Nova York, né? Mas a gente se divertia muito, cara. Muito. Tinha medo de sinuca. No estúdio, então a gente tava escutando a música, mas a gente, tipo, ensaiando pra cantar já lá, pra gravar. Mas a gente jogando sinuca e tal. Acho que a gente gostava de fazer aquilo. Gosta de fazer isso, então é uma diversão. É uma diversão, né? E cada hora uma música nova, né, que chegava. A gente toda hora, tipo, se surpreendia com o nosso trabalho aqui acontecendo e vendo o que o nosso produto tinha sido gerando ali. Pô, muito legal. Verdade. Inacreditável que ele era nosso, né? Então, tem uma música de vocês que é trilha sonora do Novela das Nove. Qual foi, tipo? Foi. Salve Jorge, né? Foi. Sensacional. Quando a gente descobriu que tinha entrado na novela, foi My Favorite Girl. A gente descobriu que tinha entrado na novela, no Salve Jorge. A gente ficou, a gente tava lá, acho que a mãe do Igor, uma amiga minha, ligou, falou, e a gente tava no restaurante, a gente começou a pular, a gente, será que entrou mesmo aí? Entrou, a gente começou a pular, foi igual um balão. O melhor de tudo é porque ninguém entendia português, né? Então a gente falou, tinha que falar, falou tudo. Pra no Twitter assim, que tava minha namorada. Pô, música do Under Action na novela, não sei o que, a gente fez. Era a nossa música. Foi muito feliz, né? Foi muito feliz. Parece até montagem, né? Aí na hora tinha que dar vários autógrafos no restaurante. Peraí, o que tá acontecendo? A gente, não, nossa música acabou de tocar numa novela grande lá e tal, no Rio. Aí a gente, pô, dá um autógrafo aqui pra levar pra minha filha, não sei o que. Muito engraçado. Muito bom, sensacional. So incredible, just don't let it all. It all looks good to me, but I love you with those jeans. Doesn't matter what you wear, no, I don't really care. It all looks good to me. You're making me go boom, boom. Baby, look at you, you. What you trying to do, do? They fit in you so deep. I love you with those jeans, boom. Baby, look at you, you. What you trying to do, do? They fit in you so deep. Agradecer a galera da Toda Team por ter chamado a gente aqui, se quiser saber mais de final. Às vezes são os postos mais rápidos do mundo aqui. Parabéns, obrigado. Valeu. Cuidado.